Olá, eu sou o Regis, da Vinta Hertz Retros de Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração no Mopcap, toca-discos, top de linha da Gradiente. Modelo DD100Q. Modelo padrão da época áurea da Gradiente, em matéria de toca-discos de uma linha doméstica profissional. Para audiófilos, né? Uma linha mais voltada a audiófilos, um acabamento em alumínio escovado, é um toca-discos pesado, o prato dele é pesado, um prato em alumínio, porém pesado, muito bem balanceado, borrachão espesso, também um borrachão bem compacto, braço em S muito bem construído. Aqui nós temos a shell e a tarraxá. Isso aqui se chama shell ou head shell. Ok, de engate rápido. Também é considerado sistema padrão de toca-discos profissionais. E tem o conceito de um toca-disco semi-automático, ou seja, o start é manual, você despresilhou o braço, esse daqui é um presilho algema em alumínio, eu mesmo fiz essa presilha algema em alumínio, a original era de plástico, estava quebrada, coloquei aqui uma borracha interna para não riscar o corpo do braço. Despresilhou, você leva o braço, a agulha para cima do disco, ele já dá o giro do prato ali, ó. Repetindo. Despresilhou, levou, ele já liga automático. Ou você coloca com o próprio dedo, se você tiver habilidade. Ou você usa aqui o arm lifter, que é o levantador do braço. É um arm lifter que funciona de forma hidráulica, pode ver que eu vou baixar ele aqui. Ele vai descer com muita suavidade. E ao término da última faixa, da reprodução da última música, o retorno no braço é automático, com o desligamento do toca-discos por completo. Ok? Olha aqui. Toca-discos desligado. Este é o conceito no toca-discos semi-automático. Na minha opinião, são os melhores, os que menos dão problemas. Os automáticos, como tem o start automático, ele tende a desregular muito fácil. Ok?
A ponte do braço, a torre do braço, muito bem construída, um braço em S, muito bem feito, uma torre, um acabamento padrão Technics, um Tony Orme, que é o contrapeso, bem interessante, com sistema de rosqueamento. Quando você rosqueia para a direita, você alivia, né? O peso vai para trás e você está aliviando aqui o peso da agulha, correto? Quando você rosqueia ele no sentido anti-horário, para a esquerda, você está carregando o peso sobre a agulha, correto? Aqui nós temos o anti-skating, que é a função de força que você chama o braço para fora, ok? Quanto mais você gradua aqui a numeração, mais essa força aumenta. Como tem um encapsulamento e uma agulha aqui top de linha, geralmente, para encapsulamento top de linha, você puxa aqui em torno de 1 a 1,5. Ok? Tudo vai depender também da equalização aqui dos ajustes que se faz no contrapeso, correto? No Tony Orme, aqui atrás. Olha lá. Eu sinto aqui na ponta do meu dedo, indicador, que a agulha, quando eu jogo ela levemente para cima, ela não flutua, ela desce meio que imediatamente, porém desce com uma certa suavidade, olha aqui, ela desce firme, correto? Ó, ela não pode flutuar, se ela flutuar, ela vai consequentemente derrapar a agulha aqui em cima do disco. Vamos testar? Chave seletora 45 RPM. RPM voltando. Interessante. Essa picape tem strobo, essa luz de neon. Ali mostra que a rotação está perfeita. Ok? Lembrando que o motor contém quartz. Quartz faz com que a rotação fique constante. Evite o quartz, faz com que não haja oscilações de rotações. É sempre importante, quando a gente está comentando a respeito de algum toca-discos, de uma série, de uma linha mais profissional, mesmo para uso doméstico como esse, o conceito de um toca-disco quartz. O quartz realmente é fenomenal. É muito difícil haver oscilações de RPM, de velocidade, em toca-discos que contém quartz. Aqui nós temos o adaptador central para usar alguns bolachões, alguns compact discs, que o furo é maior. Nós temos aqui os batentezinhos de borracha para que a tampa não fique em contato direto com o amadeiramento do gabinete da caixa. Belíssima picape. Finalizamos então a apresentação de uma DD100Q, modelo top de linha da Gradiente, 100% funcionável.